Agora eu vou uma história então contar. Senta, escuta, já vai começar. Faz parte da cultura, vamos todos encantar. Faz parte da cultura, vamos todos encantar. Dizem que boas lendas são como pontos mágicos que sempre nos surpreendem com resultados extraordinários, ou seja, além do natural. É como o caso da lenda que eu vou contar. Fica aqui comigo. Eu sou a Lelê e vou contar uma lenda africana para você. Os africanos contam que há muito tempo atrás, na época que os animais ainda falavam, eles eram bem diferentes do jeito que a gente conhece. É, dizem que a zebra não era listrada. Os elefantes não tinham uma tromba tão grande. E as girafas tinham um pescoço curto, comum, como todos os animais. E bem nessa época, surgiu uma seca. Sim, a terra ficou toda marronzinha. Não se via mais nenhuma folhinha, nenhuma graminha. Ai, o chão então ficou seco. E os animais ficaram morrendo de sede e de fome. Oh, a única forma de ter uma folhinha para comer era lá no alto do pé de baobá. Mas a maioria dos animais não voavam, nem pulavam, eram baixinhos demais. Quem comia folhas estava morrendo de fome. E os animais que comiam carne não tinha graça nenhuma. Nenhuma carninha saborosa. Eis então que o rinoceronte, caminhando devagar, porque estava com muita sede, muita fome, começou a questionar que só havia folhas lá no alto do pé de baobá. A girafa, sua amiga, também reclamava bastante. E o rinoceronte, então, teve uma ideia. Que tal se formos visitar o nosso amigo feiticeiro? Ele conseguirá resolver o nosso caso e nos trazer uma solução. Nossa, é verdade! Então, os animais apareceram na casa do feiticeiro e lhe contaram toda a sua situação, que não aguentavam mais passar tanta fome e precisavam comer uma folhinha sequer. O feiticeiro ficou comovido e pediu para que, no outro dia, ao meio-dia em ponto, aparecessem que ele resolveria a situação. Então, o feiticeiro juntou a matéria-prima e começou a preparar um feitiço. Ah, para dona girafa, parece que o tempo não passava. Como foi difícil esperar a noite passar e o dia chegar. Então, no horário marcado, meio-dia em ponto, lembra? A girafa apareceu. A girafa olhou para um lado, olhou para o outro e não viu o rinoceronte. Essa parte ela não sabe, mas acontece que o rinoceronte encontrou com uns amigos no caminho e começou a bater papo. E você já sabe que quando a gente está fazendo uma coisa bem legal, o tempo voa. Mas ela estava lá, pontualmente, no horário marcado. Estou aqui, feiticeiro, às suas ordens. E o feiticeiro questionou. Cadê o rinoceronte? Não sei. Ah, o material não pode ser desperdiçado. Portanto, você vai tomar sozinha a poção, que seria para dois. Tudo bem. Ela queria resolver o caso dela, né? Não importava como. E assim aconteceu.
assim: a girafa tomou sozinha toda a poção mágica e, de repente, ela começou a sentir uma coisa estranha no seu corpo. E sem menor explicação, sem entender como que estava acontecendo, a girafa começou a sentir que o seu pescoço foi crescendo, crescendo, crescendo e ficando enorme. E agora, com um pescoço tão comprido, a girafa conseguia... comer as folhas mais altas das árvores mais altas lá no céu. E o rinoceronte? O rinoceronte lembrou do compromisso, apareceu desesperado na casa do feiticeiro, que explicou que não podia fazer mais nada, que o material já tinha sido distribuído para a dona girafa. Ah, o rinoceronte ficou muito bravo. Ele achou que aquilo era injusto. Então, ele contou para todos os outros rinocerontes. E dizem que até hoje, todo rinoceronte fica sabendo dessa história. E é por isso que eles não podem ver uma pessoa que sai chifrando por aí! E os africanos contam que, por ser tão pontual, responsável e compromissada, a girafa ficou com esse pescoço enorme. No começo, deu um pouco de trabalho para se equilibrar, mas agora ela é um charme só. O pescoço da girafa vai do chão até o céu. O pescoço da girafa vai do chão até o céu. E essa história entrou por uma porta, saiu por outra. E quem quiser, que conte outra. Essa é a lenda africana, o pescoço da girafa. Eu espero que tenha gostado. Beijos e até semana que vem. Tchau, tchau!